Tonhão. E ok, é lanterna. Diniz, Diniz trabalha com um gol e aí... Chupa, Capelas. Parceiro carioca. Valeu. Vou segurar o microfone que você não consegue segurar. O Corinthians ganha do Inter e ganha do Inter, vai ganhar do Palmeiras. Segunda-feira que vem vai ganhar do Palmeiras. O Corinthians começa a arrancar, velho. Ai, cara, é ridículo. Salve, salve, galera! Vídeo top, vídeo engraçado, cara. A Renata Fan zoando o Ronaldo Giovanelli, zoando todo mundo que tá no Z4. Ela zoou o Renato Gaúcho, ela zoou também. Além do Ronaldo, cara, ela zoou o Fernando Diniz. É, porque o Fluminense é o lanterna da competição. Tá muito bacana o vídeo, assista até o final, já chega deixando o like, se inscreva aqui no nosso canal e ative o sininho. Vamos ver aqui este corte do programa Jogo Aberto da Band, link na descrição como crédito. Simbora, vamos lá, deixa eu só voltar aqui, cara. Olha, olha o que aconteceu hoje. Alva! Quem sabe se ganhar o Grenal, né? Vai que... Vai que... Agora é o seguinte... Coisa estranha, vocês não estão sentindo uma coisa estranha? O quê? Imaginação e pai. Eu tô assim. Gente, que aqui tem um bolso na minha capa mágica. A minha capa mágica colorada tem um mega bolso. E hoje eu coloquei futebol, muita gente no bolso. Muita gente no bolso. Ai, não queria. Não queria. Não queria, mas ó. Ó o primeiro. Ó quem tá no bolso colorado. Tonhão. Tony, calma, você Toninho. Não é o principal culpado, mas Toninho, vamos dizer que você é. Toninho. Você tem que encontrar alguém, sim, né, pra culpar. Sim. Tá bom, volta pro meu bolso. Volta pro bolso. Nossa, olha quem apareceu aqui. É bom, mas deu aquela ramelada. Olha quem tava no meu bolso também. É ele, deixa eu ver. Super dia. Sobrou pra ele. Volta pro bolso. Volta pro bolso, pai. Ah, não. Meu eu. Agora nós estamos um pouco melhores. Ah. Uma relação mais amena, ah, por enquanto. Mas tá no Z4. Tá no Z4. Renato Gaúcho. Não, não é legal. Volta pro bolso. Ano passado, uma das maiores decepções da minha vida boleira aconteceu na Libertadores. Porque perdemos a possibilidade de chegar numa final. E ok, é lanterna. Diniz, Diniz, trabalha, Diniz. Trabalha, Diniz. Vem a cavalo, hein? Deixa eu colocar o Diniz no meu... Ah, não. Você tá entendendo, Ulisses, a brincadeira? Não, não, não. Não, eu vou falar uma coisa muito séria. Futebol tem coisa que soa como derrota. Não é derrota, mas é como se fosse derrota. Tipo, eu passei por isso no final de semana. No último minuto, você toma um gol e aí... Chupa, Capelas. Parceiro carioca. Esse merece sofrer. Agora é o seguinte, eu tenho uma memória de elefante. Ah, vá. Ulisses pode também. Pode falar o qualquer coisa. O Ulisses também. Não. É. O Capela tem o corpo. Corpo não, só memória. Ah, mas o Capela tem o corpo. O cara Capela acha que tá longe e que nada vai acontecer. Se liga, se liga, Z4, Chiquito. Chupa, Chico. Volta. Agora, fala. Fala e fala muito. Mas como fala? Mas fala demais. E ontem? Meu Deus do céu. Olha lá. Cuiabá. Toma, Cuiabá. E ó, tá juntinho, grudado e derrotado também. Menino, menino. Que coisinha, papai. E aqui, a dupla final. Nossa. Doutor Fiel e Zonaldo. Zonaldo. Ó, aqui, ó. Isso, vou colocar agora, aqui isso aqui. Peraí, calma. Agora você foi mal, né? Agora você foi bem. Não tem nada a ver com isso. Agora você foi bem. Ulisses não cabe na foto 3x4. Agora você foi bem. E agora... Colocou o Ulisses na 3x4. E agora...
três por um. Como eu sou uma pessoa muito generosa a vida inteira, um presentinho para Zonaldo. Zonaldo. Ihu! Vai, pega esse. Nem sempre vamos conseguir jogar bem, outras vezes jogamos menos bem. Agora, você espera que eu sou a mandante hoje, não é? Ah. Apesar que Orlando Scarpelli, Floripa, não é muito a minha... Não é a minha praia. Gosto da praia, mas o futebol lá, não é minha praia. Você combina lá, você combina lá. Esse técnico cara é fera. Eduardo. Fenômeno. O melhor que nós temos no Brasil hoje, fenômeno. Eu acredito muito neste grupo porque tem um grande coração. Tem um grande coração. Wesley, melhor jogador do Inter nas últimas partidas do Corinthians. Geral. Wesley não pode ser poupado. Wesley não pode ser poupado. Wesley limpou pro pé esquerdo, um canhão no canto. Golaço! Meu pai do céu. Eu tenho uma pergunta pro Ronaldo. Liga. Cadê o Cássio? O que tá passando nessa cabeça aí? Vou segurar o microfone que você não consegue segurar. Chora, Ronaldo. Eu não posso ver além do quê? Do ex. Além do ex, eu já pulo aqui, ó. Engraçado. O Corinthians vai ganhar do Inter hoje? O Corinthians ganha do Inter e ganha e vai ganhar do Palmeiras. Segunda-feira que vem vai ganhar do Palmeiras. O Corinthians começa a arrancar, velho. Ai, cara, é ridículo. Que agora vem os palpites. Nossa. Mole. Capelães. O Inter vence esse jogo, torce pro Donelli, mas não vai aguentar. 2-0 Inter. 2-1 para o Inter. Mas qualquer placar de vitória serve, viu, Eduardo? Qualquer um. Como? Não sei. Porque não é que eu te vou aplicar. Já temos uma fórmula. 1-0 Corinthians. Não. Yuri Alberto de esquerda. Nossa. Ai, cara, é ridículo. Amanhã você vai chegar feliz e o Ronaldo para variar triste. 1-0 Inter. 1-0. Ai, que sofrência. Bom, desenrola, bate. E joga de ladinho aqui, ó. Que remeleixo, hein? Donelli não toma gol. 2 gols do Yuri Alberto. Corinthians 2, Inter 1-0. Ah, que careca safado! Ah, que careca safado. O Wesley, você foi safadão, hein? Ah, o Wesley fez o golaço. Quero ouvir Antônio Oliveira. Não. O que ele vai falar, hein? Quero pode ouvir ser a última o português. Vez, hein? Vamos agora. Pode ser a última vez. Eu só controlo aquilo que é a minha decisão e as minhas decisões que eu tomo enquanto treinador. Portanto, essa é a minha área de competência, a área técnica. A área de administração e de gestão desportiva não me compete a mim, portanto, terá que perguntar a outra pessoa. A mim, o que me compete é continuar a trabalhar, sei aquilo que eu estou a fazer, sou teimoso para caramba. E está no caminho certo. Nós vamos fazer também no mercado, com certeza. Parabéns. Vamos ficar mais fortes e vamos diminuir o tempo que durante o primeiro turno nós perdemos alguns pontos que eventualmente não deveríamos e agora é descansar e pensar no próximo jogo no domingo contra o Atlético. Vai cair. Nossa, olha o que tá. Ai, eu quero agora distância. Sim. Quero distância. Não gosto disso. Caça fantasma. Ele era vermelho? Agora tá certo. Olha! Né? Ele era vermelho. Gente, resolveu dar um rasante aqui no programa do nada. E aí, Ronaldo, qual é a desculpa? A arbitragem, o Daronco, qual o problema? Não. Eu já combinei com os meninos, eles vão falar pra você que seu time também é ruim. O meu é ruim, mas o seu também é ruim. Mas depois vocês falam pra mim. Mas eu quero falar da décima rodada, então tá bom. Eu ia te dar uma chance, agora tá bela. Quero falar da décima rodada do Campeonato Brasileiro, já Série acabou. A, tabela. Eu, que sou ruim, como você tá dizendo, não é? É ruim, sim. Eu tô aqui com 9 é a minha posição e 2 jogos a menos. É ruim também. E aqui,
Vamos concentrar aqui, Brasil. Aí, 7 pontos. Corinthians, Grêmio, Vitória e Fluminense. O Inter mesmo. Se o Vitória ganhar do Galo a partir das 6:30 da tarde ou da noite em alguns lugares, o Vitória sai e o Vasco entra. E pode Tem ser que mesmo. Ganhar a Vitória. O Vitória ganha do Galo. O Galo tá caindo pelas tabelas aí. O Galo não aguenta. Então, Ulisses, já que o Ronaldo teve a chance e não quis falar, agora é sua vez, hein? Não, você não deixou falar. O que acontece? Ué? O Ronaldo não quer falar, você não deixou? Você não tem o que falar, velho. Eu você tenho tem que falar, comentar, sim. Você não tem você que quer falar, falar, então fala. Não pode derrubar o Antônio agora. Deixa ele com esses caras aí abraçados, com o Mateuzinho, com o Guinho. Ó, vocês não servem pra vestir a camisa do Corinthians, velho. Mateuzinho, Guinho, vocês não servem. Custou mais de 20 milhões. Não serve. A culpa não é só do Antônio, hein? Tem soldado no meio. E é o que tá lá. É o que tá lá, não é o soldado. Então é isso que eu queria dizer. Fabinho? Não vou nem gastar mais saliva, porque o soldado agora tá andando com o bracinho de jacaré. Já viu isso aí? Quem? O soldado tá andando com o bracinho de jacaré pro São Paulo aí pra achar cara ruim pra levar pro Corinthians. Então não vou falar mais nada. Tá, mas não tinha um cara que era o responsável por fazer aquela análise de mercado pra contratações? Não foi demitido o Thiago Gasparino também essa semana? E você chama ele de responsável? Não, eu tô dizendo que mais uma pessoa responsável por contratações, pra garimpar. Pra fazer análise de jogadores que estão aí. É. Você só viu que chegou. Mas peraí, a Renata falou um ponto importante. Há 10 dias nós reproduzimos ao vivo a entrevista coletiva do Augusto Melo e ele saiu em defesa do Gasparino. O que mudou em 10 dias que o cara foi demitido? Que era o cara da análise do mercado. 10 dias atrás o Augusto falou uma coisa. 10 dias depois já não vale o que ele fala? Não. Mas isso é uma característica do Corinthians, da atual administração, que não tem culpa total, mas tem culpa sim também. Herdou terra arrasada. Sabe quando você herda uma terra arrasada, você não sabe o que fazer? Aí você tem que fazer. Sabe o que você tem que fazer? Ficar quietinho, trabalhar e fazer com que ela volte a produzir. Alva! É, quem sabe se ganhar o Grenal, né? Vai que. Não. Tá aí, galera. Separei aqui pra vocês os melhores momentos aqui do programa Jogo Aberto da Band. Da parte do debate da Renata Fã zoando geral, né? Quem está no Z4 e quem perderam ontem. O São Paulo perdeu ontem, o Corinthians perdeu, o Vasco perdeu, o Internacional venceu o Corinthians, o Fluminense perdeu. Cara, que rodada espetacular de Campeonato Brasileiro. Essa quarta-feira foi demais, galera. O Botafogo tinha empatado com o Atlético Paranaense antes, dando tudo certo, hein? Se o nosso Mengão vencer hoje, reassumimos a liderança do Brasileirão. E eu acredito na vitória do Flamengo hoje sobre o Bahia. É isso aí, cara. Ó, se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva aqui no nosso canal e ative o sininho. Tamo junto, saudações, fui!